Fala galera ligada no Super Lutas, Lart Vieira na área com mais uma entrevista exclusiva e a bola da vez é Davidson Figueiredo, brasileiro que vai disputar o cinturão vago do peso mosca no próximo dia 18 de julho contra Joseph Benavides. O duelo se trata de uma revanche, o Davidson nocauteou o americano em fevereiro deste ano, mas um dia antes na pesagem acabou falhando, extrapolou 1 quilo do limite da categoria e não disputou o cinturão não valia para ele. Ele falou sobre o episódio, os erros que cometeu, prometeu não repeti-los dessa vez, analisou o que pode acontecer de novo na revanche, falou sobre Henry Cejudo, uma possível subida para a divisão dos galos, contou histórias engraçadíssimas, falou a origem do seu apelido, Deus da Guerra, e muitos outros assuntos que vocês vão conferir na entrevista a seguir. Mas antes, aquele recadinho sempre, para quem ainda não está inscrito no canal do Super Lutas, se inscreva, ative o sino, fique por dentro, todas as semanas, análises e entrevistas exclusivas aqui no canal. Vanderlei Silva, Johnny Walker, Demian Maia, Thiago Marreta, Gilbert Durinho, Glover Teixeira, Vicente Luque, esses foram apenas alguns dos nomes que passaram por aqui e ainda tem muita gente boa por ver. Então se inscreva, ative o sino, fique por dentro e vamos direto ao que interessa, porque chegou a hora de Davidson Figueiredo no canal do Super Lutas. Davidson, primeiramente queria te agradecer, tá tirando um tempo aí para bater esse papo. Posso dizer que eu tô falando com um campeão moral do peso mosca? Então, isso você pode ter certeza, cara. Eu sou um cara que sempre treinei para ser o melhor, sempre treinei para ser o campeão no evento, né, no UFC. E isso eu venho mostrando em cada luta minha. E agora eu tô pronto para pegar o cinturão, focado agora na dieta, né, para não cometer mais o mesmo erro que foi cometido na primeira luta contra o Benavides. É, eu queria até entrar nesse tema, já começar por isso, você já deve ter respondido algumas vezes, queria falar nessa questão que você teve uma atuação irretocável, impecável, né, deu um show contra o Benavides, mas infelizmente o cinturão acabou não vindo porque um dia antes na pesagem acabou extrapolando por 1 quilo. O que de fato aconteceu naquela ocasião? Então, eu sou um cara que faço minha dieta sempre certinha, a dieta foi feita corretamente contra na primeira luta. E quando chegou ali para bater o peso, eu cometi um erro gravíssimo, que na quinta-feira decidi cortar água pela manhã, né? E eu sempre cortei às 6 da tarde, 7 horas da tarde. E decidi fazer isso. E quando foi na sexta-feira, eu amanheci com muita dor no abdômen, a região do rim. E isso meio que enfraqueceu minha perna, cara. Eu não tive forças para levantar e até mesmo ir para dentro de uma sauna banheira, entendeu? O que você está fazendo de diferente dessa vez para evitar esses riscos? Então, agora eu tô bem focado na dieta, eu quero ir bem leve, entendeu? Se possível, viajar daqui com 61, 60, para que eu chegue lá e não tenha que sofrer para bater o peso. Sempre que eu viajo de Belém para os eventos, eu saio daqui com 65, entendeu? E agora eu quero ir bem pertinho, 61, 60. Você vai quantos dias antes para lá? Pelo que a gente está conversando aqui com a equipe, meu empresário, a gente está numa expectativa aí de viajar pelo dia 9, dia 10, por aí. Naquela luta você fez toda a preparação aqui no Brasil, dessa vez vai ser igual, vai daqui pronto, direto para a luta? Então, a gente usa muito aquele dizer que time que está ganhando não se mexe. Então, eu sempre, para essas lutas, as três, depois que eu lutei com Formiga, eu venho só com resultados positivos, e isso treinando em minha academia aqui em Belém do Pará, e não mudei, continuei para a disputa de cinturão, treinando com o meu time. Meu time tem provado aí em todas as lutas que eles têm potencial, temos potencial, né, para ir lá buscar o cinturão, como ganhamos, nocauteamos o Benavides. E agora estamos indo para finalizá-lo. Qual que você acha que é a principal diferença em treinar fixo aqui no Brasil e buscar treinos fora? O que você acha que muda na preparação? Então, aqui no Brasil, aqui no Brasil, pelo menos em Belém do Pará, a diferença é que
eu tenho que treinar em minha academia e sair para malhar em uma ou outra, entendeu? Então, essa correria toda. E lá fora, não. Lá fora, você treina em uma academia, principalmente na Alphamay, que eu fiz um camp lá. Eu treino na Alphamay e malho também. Eu, dentro da academia, eu encontro tudo. Até sauna tem. E aqui, a gente não tem isso. A gente tem que andar meia hora para chegar em outro local para fazer o treino. Mas, tu otimiza o tempo lá. Mas graças a Deus, cara, tá, o camp saiu tudo certinho. Eu já tô aí pronto para essa luta. E no dia 18 eu vou bater o peso e vou nocautear o Benavides e vou pegar o meu cinturão. Você vê a luta se desenrolando da mesma maneira do que na primeira? O que você acha que o Benavides pode trazer de novo para essa luta? E o que você pode apresentar de novo? Ah, o Benavides pode esperar um Deus da Guerra mais agressivo, cara. E bem cauteloso, né? Porque sabemos que o Benavides é um cara que é perigoso, tem um volume de golpe bom. Mas eu tenho estratégias aí para matar esse volume de golpe dele. É muito perigosa e pode até acabar a luta nessa estratégia que eu tenho para ele. Você foi muito dominante na primeira luta, né? Um domínio que até quem apostava que você venceria não esperava tamanha superioridade. Como que é para você controlar esse sentimento, essa autoconfiança, mesmo que no subconsciente, não falar muito alto e acabar ficando focado 100%? Cara, o tigre, quando ele quer pegar uma presa, ele se mantém calmo. É meu estilo. Eu sempre me mantenho calmo, até mesmo antes da luta. Se perguntarem para mim se eu tô curioso, se eu tô ansioso, não, eu tô bem tranquilo. E eu gosto de mostrar dentro do octógono. Cara agressivo. Cara, eu sou um vencedor, cara. Eu venho da selva. E pode ter certeza que eu tô com muita fome e eu tô indo para caçar essa presa, irmão. E eu vou pegar ela. Naquela você nocauteou. Na revanche, você imagina a luta terminando de que jeito? Eu tô pra nocautear esse cara. E o que eu quero mesmo é finalizar ele. Quebrar esse o que falam dele nunca ter sido finalizado em nenhum evento. Eu quero quebrar isso. Eu tô treinando pra isso, cara. Ganhando o cinturão, quais que seriam os seus planos? Fazer a defesa de título na categoria do Mosco ou, de repente, buscar uma super luta, um segundo cinturão no peso galo? Cara, eu quero defender o meu cinturão nas 57 quilos e também quero fazer uma luta na 61, cara. Vou pedir luta, até se possível, pelo cinturão em cima. Se me deixarem subir, eu vou. No peso galo, em questão a força física, punch, velocidade, como que você se imagina subindo? Vai ficar alguns quilos mais pesado. Como que você se imagina no peso galo? Você acha que a diferença física seria algum problema ou você ganharia em outros aspectos? Cara, Mike Tyson, quando subiu de peso, ele saiu nocauteando geral no pesado. E eu tenho certeza que não vai ser diferente. Sou um cara que treino muito boxe, agora quero afiar bem meu Muay Thai. E venho afiando muito minha defesa de queda, meu wrestling, minha luta marajoara, né? Que eu sou um conterrâneo do Marajó, então eu sempre treinei a luta marajoara. E agora eu fiz aí eu unia o wrestling com a luta marajoara, cara. E difícil me botar para baixo. Se colocar, não me segura, porque, porra, sou jiu-jitsu. Sou black belt jiu-jitsu. E eu treino com os melhores, cara. Eu contratei um cara muito bom de jiu-jitsu para me qualificar. O cara só refina meu jiu-jitsu, cara. Então, eu sou bem confiante nele. Para a gente encerrar esse assunto, peso mosca, peso galo, o Cerrudo é um cara de sucesso que trilhou essa categoria, né? Foi campeão nas duas. Você tem essa vontade de enfrentar o Cerrudo? E você acha que ele está realmente aposentado ou isso é mais uma conversinha e ele deve voltar em breve? Isso é uma aposentadoria precoce desse cara. E eu vou pegar esse cinturão e se ele topar me enfrentar na 61, eu vou subir para lutar com ele. Ô, Davidson, você é um cara muito agressivo, tanto que das 18 vitórias, apenas 3 foram por decisão. O que
que você considera que, algo que não é muito comum na divisão, o peso mais leve, né? O que você considera que é seu maior diferencial para os outros atletas nessa faixa de peso? A minha agressividade, minha força e meu poder de nocaute. É uma diferença que poucos têm na minha categoria. E é algo que eu vou levar quando for lutar na categoria de cima, cara. Isso te faz ser um dos preferidos do público, né? Que sempre gosta de ver um estilo agressivo dentro do octógono. Você acha que isso, aliado aos seus resultados, você se vê como um dos grandes representantes dessa nova safra do MMA brasileiro? Com certeza, cara. Com certeza. Eu sou um cara que cheguei para inovar na organização e o público pode esperar uma super luta. Todas as minhas lutas, o público pode esperar essa super luta. Davidson, queria te perguntar sobre a questão financeira. Eu até vi uma entrevista que você deu na G-Fight, que você falou que no começo teve alguns problemas para controlar o dinheiro, porque realmente a vida muda completamente, né? Começou a ganhar uma grana boa. Como que você está lidando com essa questão da parte financeira em conseguir controlar? Você contratou algum profissional da área para te ajudar a investir, a cuidar do dinheiro? Como que está sendo essa nova realidade para você? Então, eu nunca, assim, contratei alguém. Eu tenho amigos, cara, eu converso muito com meus amigos. Lá no início que eu comecei a pegar dinheiro, eu não escutava meus amigos, então agora eu passei a dar mais ouvido a eles e comecei a fazer o que eles pediam para me fazer, entendeu? E graças a Deus, esses gastos grandes que eu tinha, coisas que eu não tinha, eu queria comprar. E depois chegou uma fase que eu comprei tudo que eu queria, cara. É claro que não, né? Ainda não comprei um jatinho, um helicóptero, ainda não cheguei a esse nível. Mas um sonho de todo garoto pobre é ter uma roupa legal, um tênis legal, entendeu? E eu consegui, graças a Deus. E hoje eu só quero construir o meu império, cara. Ajudar minha família. E com os acontecimentos agora de 2020, início dessa pandemia aí, cara, eu aprendi muito com isso, principalmente a ter dinheiro, uma reserva boa, para que não falte e eu tenha sempre dinheiro guardado para ajudar quem for preciso da minha família. Show de bola, dá para tirar aprendizado de todas as situações, né? Daico, só para a gente entrar na reta final, a gente tem um quadro aqui que chama-se Perguntas Aleatórias, que são perguntas sobre o mundo externo, fora do octógono, para o pessoal conhecer mais o lutador. Tirando o assunto sobre luta, para começar, eu queria entender como é que surgiu esse apelido Deus da Guerra. Então, cara, sempre falo que eu vi aí Mirko Crocop, Wanderlei Silva, Minotauro, essa galera toda, porra, que nome bacana, Minotauro, ego, que, porra, vou ter um nome também aí pra mim entrar no mundo do MMA, cara. Sempre fui sonhador, cara, sempre quis ser lutador, sabe? Minha família toda é praticante de luta marajoara, cara. Em Sori, quando eu entrei para treinar o MMA, fiz uma luta na minha cidade mesmo. Aí, depois dessa luta, eu decidi até um nome assustador. E fui atrás desse nome. Foi aí que, conversando com meu irmão, né, surgiu o PS2, eu acho, e nele tinha o Deus da Guerra. No jogo, né? Cara, um jogo bem agressivo, nome bem legal, cara todo trincadão, definido. E, bom, eu vou colocar o nome desse cara em mim, cara. Eu acho que vai super combinar esse nome. Daí ficou esse comentário. Depois comecei a lutar. Quando cheguei em Belém do Pará, o meu irmão comprou uma máscara do Deus da Guerra. E eu tava em um treino, ele chegou com essa máscara. Cara, eu vi essa máscara no shopping e tal, muito legal. Empresta ela. Eu vou entrar na minha luta agora e tal. Aí, porra, cara, eu fiz uma luta aqui em Belém do Pará e entrei no ginásio com a máscara. Daí no outro dia, cara, no meu bairro, poxa, galerinha, esses molequinhos, sabe, que estavam no evento, veio Deus da Guerra, onde eu passava Deus da Guerra, e pronto, cara, pegou. Pegou. Daí não parei mais, cheguei no Jungle Fight, entrava só com a máscara Deus da Guerra, e cheguei no UFC, me barraram de entrar com a máscara,
e eu decidi pintar a cabeça, uma referência aí ao Deus da Guerra, entendeu? E, porra, super legal, cara. Foi uma mídia muito boa. E a galera... Aqui em Belém eu caminho com a cabeça assim, ó, normal, pretinho, ninguém me conhece. Mas se eu pintar a cabeça, meu irmão... Vira outra pessoa. Conhece, entendeu? Usa até como um disfarce, então. Quando você quiser mais paz, você tira o cabelo, deixa ele normalzinho. Mas é exatamente isso que eu faço, entendeu, cara? Quando eu pós a luta, eu fico mais uma semana e corto, tiro todinho o estilo de luta. Aí eu caminho na rua, tranquilo, a galera conhece, me conhece, só consegue me conhecer se eu encarar, se um cara conversar e tal. Aí os caras percebem, pô, orelha estourada e tal. Aí, tu não é um lutador do UFC e tal? Aí eu até, pô, fico assim com ar de riso e tal. É, sou eu mesmo e tal. Pô, que bacana te conhecer, bora fazer uma foto. Na hora, cara. Virou uma marca registrada, então, né? Isso é bem legal. Exatamente. Ô, Deise, se você não fosse lutador, que profissão você exerceria? Ah, cara, com certeza seria um militar, alguma coisa assim, polícia, exército. Sempre gostei disso, cara. Meu sonho era servir no exército, cara. Mas aí a vida foi dura pra mim, eu tive que fazer outras escolhas, entendeu? É, quando cheguei em Belém do Pará, tentei trabalhar de vigilante, não consegui. Trabalhei de salão de cabeleireiro, aí trabalhei de sushi man aqui em Belém. Até trabalhar de mototáxi, foi que eu assinei com o UFC. Mototáxi clandestino, cara. Quando chegava nas barreiras de polícia, Detran, descia da moto e voltava na contramão empurrando. Mano. Só pra não perder a moto e não dá B.O. Você falou que você já fez de tudo um pouco aí, bastante coisa. Tem alguma coisa que você não se imagina, ou não se imaginava antes de se tornar um profissional de sucesso, exercendo alguma profissão que não combina com você de jeito nenhum? Cara, eu sempre conto essa história. Uma vez eu tive uma experiência de sair para pescar, cara. E, irmão, é uma profissão que eu não quero, não queria para mim, cara, ser pescador. Teve alguma situação, cara, inusitada? Solzão quente, maresia, barco vira para um lado, vira para o outro. Nossa, mesmo, prefiro ficar em terra firme, cara. Até acho que o pescador deve estar olhando agora falando, pô, o cara tá acostumado a tomar porrada todo dia e tá reclamando do barco mexendo. Ô, Davidson, aproveitando esse gancho que você falou, tem alguma situação muito bizarra que você já passou, alguma loucura que você passou na tua vida que você sempre conta? Na época foi meio estranho, mas hoje você dá risada do episódio? Ah, cara... Eu acho que foi quando um búfalo lá no Marajó, bravo... Ô, louco! Me tirou de cima de um cavalo lá, sabe? Uma chifrada e tal. E na época era inverno, chove muito pra lá. Eu caí embaixo dele, ele não me viu. Deu tempo do meu tio chegar e ele meteu o chifre no cavalo do meu tio. Mas, graças a Deus, não matou o cavalo e nem derrubou meu tio, no caso que ele fez comigo. Você tinha quantos anos nisso? Esse aí eu tinha uns 15 anos para 16, era bem garoto mesmo. Caramba! Aí depois meu tio voltou lá no local onde eu caí, aí me colocou na garupa dele, no cavalo, e fomos embora para casa. Aí quando foi uns 2 dias depois, minha mãe descobriu que tinha acontecido isso comigo, ela de imediato me mandou me buscar, e já era. As férias que eu fazia. Acabou com a brincadeira. Pra gente encerrar, 3 perguntinhas. Primeiro, o que não falta na sua geladeira, Davidson, que você tá sempre comendo, que você faz questão de ter sempre por perto? Cara, um bolo de chocolate, cara. Um bolo sempre de bom, chocolate, né? Uma pizza, cara. Eu tenho de me controlar, senão eu como todo dia, cara. E talvez seja por isso que meu peso aumenta bastante. Mas agora eu tô de uma disposição, sabe, de... Eu até falei pra minha mulher, compramos uma casa, graças a Deus, aqui em Belém do Pará, e agora vou poder mandar na minha casa, ter o que eu gosto da minha geladeira, e falei pra ela, a partir de hoje, tudo fitness geladeira, nada pesado. E o que as pessoas não encontrariam na sua geladeira, no seu armário, aquilo que você não gosta de comer de jeito nenhum? Cara,
Eu acho bem difícil encontrar um refrigerante na minha geladeira, cara. Não gosta? Não é adepto a Coca-Cola, cara. Geladinha, não. Nada? Pra mim tomar uma Coca-Cola, cara, eu acho que é uma vez no mês. E nem Coca-Cola eu tomo. Pra mim tem que ser Fanta, é suquita, aquela suquita laranja, essas paradas aí, entendeu? Entendi. Só pra gente terminar, queria saber qual que é o seu maior sonho fora do mundo da luta. Ah, cara, encerrar minha carreira no UFC e ir embora pra minha fazenda. Cuidar dos animais pra lá, sei lá. Viver na natureza. Uma vida mais tranquila, mais pacata, colhendo os louros da carreira. Eu sempre falo, a minha vida toda, a cidade de pedra, você sabe? Selva de pedra. E na minha velhice eu não quero isso pra mim. Quero ficar ao lado do meu pai, da minha mãe. E curtir uma vidinha bem legal na fazenda lá, cuidando dos animais, galinha, pato, essas coisas. Comendo saudável, sabe? Bastante frutas. Show de bola. Davidson, queria te agradecer aí o espaço mais uma vez. Falar que estamos na torcida aqui, que dessa vez dê tudo certo lá. E você traga o cinturão para o Brasil, que sem dúvida você é uma grande aposta que a gente tem aqui no nosso esporte. E Brasil, se liga no combate e vocês vão ver um cara bem agressivo no dia 18.